Como vocês viram na vinheta, mais um inscrito fez o caminho BDA de Compostela. Mas ele já falou pra mim que. Ele tava falando com o menino chinês aqui, né, seu Sérgio? É. Não é, como é que é? Não mexe aqui atrás? Não, não precisa limpar o freio traseiro. Freio traseiro não tem nada que suja aí. Então não precisa limpar. De acordo com o pessoal aí da internet, né? Que fica dando uns depoimentos meio estranhos. Mas limpar o sistema de freios, onde não tem rigorosamente nada que se suja, é realmente de se tirar o chapéu, tamanho o talento. Senhoras e senhores, seu Sérgio fez o caminho BDA de Compostela, vai fazer conosco uma revisão. Vai descarbonizar a caminhonete, vai limpar o tanque, vai trocar a embreagem. 200 mil km, a caminhonete está nesse exato momento. Câmbio manual, capota style. Vocês sabem que eu gosto demais de Hilux com capota. Certo? Vocês sabem que eu gosto demais. Estou pensando em botar uma capota. Eu vou botar uma capota na trovoada. Não pega poeira. Entendeu? Hilux câmbio manual, SRV. Relíquia, vai fazer o caminho BDA de... Vai fazer não, fez, olha lá. Falei nisso, menino chinês, Lorim. Será que não tem sujeira aí? A minha não tem não, a minha é especial, a minha não suja. Rapaz, como é que não tem mesmo? Oi, Boris Boni estava certo? Você acha que você já trocou alguma vez essa sapata? Não, eu comprei essa caminhonete com 150 mil e ainda não troquei não. Não sei se o antigo dono tenha trocado, né? Senhoras e senhores, eu não sei se o antigo dono trocou, mas a sapata é original. PRW, NSA aqui, ó, NSA, o código aqui, ó. Não, essa sapata é original. Não vou falar que é original de fábrica. Eu vou falar que ela é original de linha de montagem, certo? Burrinho também, ó, tá tranquilo. Ah, os reguladores aqui estão em perfeito estado, ó. Essa parte do mecanismo aí traseiro, ó, bem limpinho. E outra coisa, Sérgio, isso aqui é um bom sinal, que o dono anterior fez a manutenção e botou uma peça original. Então o cara é criterioso, parabéns pela aquisição. Feito para concessionária, né? Feito concessionária, o senhor pega com 150 mil quilômetros e vamos supor que essa mulher tenha trocado esse sapato aí com 100 mil. Não, e tá boa, tá? É só lavar, é só limpar. Olha aí, só limpar, gente, não precisa nem trocar. Será que é original de fábrica? Oh, o câmbio manual tem isso, né, cara? Porque o câmbio manual se ajuda a frear o carro na marcha. Freia, reduz. Né? Reduz. Câmbio automático, não. Tudo tem ônus e bônus, né? É. Se bem que tem um... Mas vamos dar um talentinho aqui, só pra garantir o leite das crianças, né? Um pozinho. Um pozinho sempre tem. Caminhonete inteira, né, senhoras e senhores? Caminhonete inteira. Vamos fazer o seguinte, vocês querem ver mais detalhes desse serviço? Daqui a pouco a descarbonização... Vamos lá naquele momento que vocês sabem. Puxa a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Capitão! Comandante! Aqui que vos falando, então. Falamos direto da Agato Mecânica 4x4 de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um PDA 4x4. PDA, o seu canal de caminhonete classe A, seu canal preferido, seu canal número 1. Assista o vídeo e fique fancy! Seu canal número 1. Senhoras e senhores, mais uma caminhonete fazendo o transcendental caminho PDA de Compostela. Águia de Compostela, tem que mudar. Até o MIG também tem que... Eu falo do MIG, eu também não estou acertando. Até um pouquinho mudou, porque eu quero focar no nome Águia 4x4. Entendeu? É Águia 4x4. PDA é uma ferramenta da Águia Automecânica 4x4. Beleza? Então vamos lá, senhoras e senhores. Caminhonete 1213. Vamos dar aquela agarrada na orelha. Como vocês viram aqui. Já vimos o freio traseiro. O seu Sérgio já participa já do... Oh! Que não tem nada que se suje. Então, muito bom. Mas vamos lá, que o menino chinês já estava agarrado na orelha, soltando ali. Deixa eu mostrar primeiro onde a caminhonete embaixo. E depois a gente vai vendo desmontando, beleza? Vocês querem ver a caminhonete? Certamente que sim. Primeiro comentário que eu vou fazer dela aqui, ó. Ela tem o front bumper aqui, tá vendo? E eu comprei o front bumper lá na concessionária, em São Paulo. Abraço meu amigo Tonico, que fez todo o meio de campo. Foi lá, comprou, despachou e mandou para mim um original. Pra trovoada, tá ali. E colocarei, vou colocar e vou fazer um vídeo para a área de membros instalando o front bumper. Então, se você quer ver a trovada com a instalação do front bumper e possivelmente o stage 1 num rebapezinho só para dar aquele talento,
se torne membro desse canal, que está, que lá teremos esse conteúdo. Em breve, em breve. Aqui, como eu falei para vocês, eu fico impressionado dessas caminhonetes. Toda vez que chega uma caminhonete como essa, não é de único dono, mas é de segundo dono, e comprou bem comprado. Como eu comentei no início, se a pessoa, se o dono anterior colocou uma sapato de freio original, imagina o cuidado que ele tinha com a caminhonete. Aí você bate o olho, o peito de aço, que geralmente tá arranhado, estunchado, alguma coisa, tá perfeito, ó. Perfeito. Um arranhãozinho ali, uma pancada, óbvio que tem, é peito de aço, é uma proteção. Mas olha isso aqui. Os parafusos, outro detalhe. Os parafusos originais, todos no seu devido lugar. Os meninos chineses já tinham começado a soltar aqui, certo? Por isso que eu falei, espera só um pouquinho pra me mostrar. E aqui a gente tá olhando, ó. Olha, tem um vazamentinho aqui. Isso aqui é vazamento ou é graxa? Eu tô na dúvida se é graxa que voa aqui, tá derretendo, tá vendo ali, ó. De qualquer maneira, essa caminhonete tá com o pedal de embreagem bem duro e ele já trouxe um kit pra gente trocar. Então a gente já vai tirar o câmbio fora de qualquer maneira e já vamos avaliar esse vazamento aí. A tal da dona Hilux, ó, tá vendo esses pinguinhos aqui? Esse desparate de pingos aqui é óleo que tá vindo lá da frente. Então eu acredito que a graxa não ia derreter tanto assim pra soltar tanto óleo que chega e respinga aqui, ó, no proteção do tanque. Também vai ser tirada, ó, por exemplo, aqui também respinga a graxa ali, ó, e não derreteu, tá vendo, ó? Respingou aqui, não tá escorrendo aqui. Aqui mesma coisa nessa graxa, ó, tá respingando lá, mas não tem um escorrimento. Não tá um escorrido, não tá líquido. E aqui, tem aqui da graxa que respinga aqui, ó. Se bem que aqui também é mais quente, né? Que é o câmbio, tá bem perto do motor e é bem mais quente que aquela região ali atrás. Como eu falei, de qualquer maneira, vamos remover o câmbio e vamos descobrir se esse vazamento é graxa derretida ou algum vazamento na caminhonete. Todo original, tudo, o parafuso de cambagem original, tudo original. Sensacional. Sensacional. O tanque, vamos lavar esse tanque. Vamos ver como é que tá esse tanque aqui com 200 mil km. Amortecedor traseiro tá estourado aqui. Já vamos fazer a troca no amortecedor. Tá vazando, ó. Step, tirar para lavar. Daquele talento. Coxinha, calço de molejo. Ou separador de mola. Depende do como é que você chama isso. Vai ser trocado. Certo? E assim, senhoras e senhores, vamos agarrarmos na orelha desta Hilux incrivelmente, surfistamente prateada. Então, que tem a ver surfistamente com prateado? É porque a Marvel tem um personagem chamado Surfista Prateado. Então, quando vem a caminhonete prateada, eu falo que ela é surfistamente prateada. Ah, Netão, agora eu entendi. Então, tá bom. Aí, então é isso, senhoras e senhores. Vamos fazer, olha aqui, mais uns vazamentos aqui. Vamos dar uma corrigida em tudo. Vamos ver se é vazamento ou passaram graxa. Aqui também eu tô achando que passaram graxa aqui, ó. Mas o menino chinês vai avaliar e vamos deixar ele trabalhar para ele agarrar na orelha. Hoje é segunda-feira, temos até sexta para terminar esse serviço. Tem que terminar tudo. Então vamos lá então, agarrando na orelha. Remoção da carenagem superior do motor e olha só com o que nós deparamos aqui. Com o que nós nos deparamos, vazamento no intercooler, senhoras e senhores. Ou na região do intercooler, não vou falar que é no intercooler, mas aqui na região do intercooler, olha isso. E o cliente, o seu Sérgio contou pra gente aqui, rapaz, que eu não acreditei não. Era essa aqui a 1213, deu problema de bico. Ele foi lá trocar os 4 bicos na concessionária. Ele falou, rapaz, tiraram os bicos, colocaram de volta, não trocaram o filtro de combustível, não limparam o tanque, não fizeram nada, nada, não fizeram nada. Só tiraram os bicos e colocaram novamente. Vocês acreditam nisso? Vocês acreditam que fizeram tal serviço? Gente, eu não vou falar, não vou categorizar nada aqui não, porque tem hora que dá vontade. Mas eu vou dizer pra vocês, viu? Eu vou dizer pra vocês, eu não acredito que trocar bico. Aí eu me pergunto uma coisa. Se coloca esse bico e uma sujeira que tá nesses filtros e no tanque queimasse esses bicos novos, teria garantia? Ou iam falar que era mau uso, fio de uso contaminado? É uma irresponsabilidade, cara. Eu não consigo entender.
Então vamos aqui, ó, fazendo essa... O tanque já tá removido, tá lá no lavador, tá aqui, ó, a carenagem do... A carenagem, o protetor do tanque tá aqui. E que ele mesmo, os cardãs removidos, vai tirar o câmbio fora, ele mesmo aqui, ó. O mago da transmissão, filho de Dona Salete, desmontando ali o console central. Este menino chinês, ele nasceu dentro de um câmbio, né, Chininha? Na fábrica de um câmbio, meu Deus do céu. Isso é um menino chinês, senhoras e senhores. O menino mais chinês do mundo inteiro. E nós estamos combinandinho hoje aqui, ó. Boné da Bardal, é. Vamos lá, vamos daqui a pouco, vamos ver esse tanque, como é que tá por dentro lá todos os engendramentos ali, vamos lá ver. Ô Samuel, por que você tá lavando a campana aí se Boris Burns falou que não tem nada que se suje? Mas limpar o sistema de freios onde não tem rigorosamente nada que se suja é realmente de se tirar o chapéu, tamanho o talento. O que acaba de dizer foi uma das coisas mais idiotas que já ouvi. Em nenhum momento de sua dissertação incoerente, o senhor chegou perto do que pudesse ser considerado um pensamento racional. Todos neste salão estão mais burros por terem escutado isso. Olha aqui, vocês já viram isso, senhoras e senhores? Lavar a campana para montar novamente, para reaproveitá-la? Este é o protocolo Águia, senhoras e senhores. Este é o protocolo Águia, certo? Então a gente trabalha dessa maneira aqui. Tudo que a gente tira do veículo é devidamente lavado. Essa campana não é do nosso inscrito aqui, mas a dele também vai ser lavada. Essa caminhonete, outra caminhonete ali. Olha aqui, aqui tá algumas peças de uma revisão. Aquele é o tanque da caminhonete do inscrito e aqui peça de um Pajero, certo? Essa campana é dessa Hilux aqui que tá fazendo revisão. Não, de qual que é? Eu não tô nem... Naquela ali mesmo. Tá fazendo revisão essa aqui, ó. Já fez de um lado, já tá fazendo do outro ali, o freio traseiro. Tranquilo? Então tá ali, ó. Essa campana, pode ver que a de cá tá até úmida ainda. Ali tá umidinha ali. Claro que bate um ar nela e resolve. Então, senhoras e senhores, é isso aí, ó. E aqui tá do inscrito nosso, que vai fazer o serviço do câmbio. E deixa eu mostrar pra vocês aqui, olha só. A dureza da embreagem. Ele falou assim, ó, vou trocar a embreagem porque tá dura. A dureza da embreagem, geralmente, pode ser platô envelhecido, duro e tal. Mas um dos pontos que contribui para isso é aqui, ó. Pista do rolamento, ó. Ó, ó, travou, ó, travou, ó, destravou, ó, travou, ó. Olha lá, destravou, tá vendo? Como que tá seco? Olha como que tá seco. Olha lá, ó. Ó, travando, ó. Então, junta, que aqui não tem nenhuma lubrificação. Ó, o rolamento já tava chiando também, junta que não tem lubrificação. Mas o platô já com desgaste, acontece de ficar duro o pedal. Porque você pisa aqui no pedal, ó. Você pisa no pedal, né? E ele pressiona. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Você pisa no pedal, aqui. O cilindro auxiliar tá ali. E o rolamento pressiona o platô e diz... Desaclope o sistema, você faz a troca de marcha. Tá vendo? Então o problema junta-se dois fatores: obstrução na pista do rolamento e mais platô duro aqui. Ele aqui falando nisso, olha ele aqui. Tá vendo? Deve ser original Toyota. Tá até grudado, olha ele. Desgrudou agora. Ele é original Toyota e ele é Look, se não me engano. Aqui, ó. Look. Olha lá, Look. Tá bem desgastado já, ó. Também, né, senhoras e senhores? 200 mil quilômetros, ó. 200 mil quilômetros. Tá vendo? Deixa eu mostrar. Ó, bem aqui, ó. Até sumiu aqui, ó. Derrapante aqui da fibra, ó. Tava na hora de trocar. Então, tava na hora de trocar. Câmbio removido. Vamos ver aqui. Ó. O rolamento tá rustindo. Vou ser trocado também. É isso aí, ó. Câmbio fora, amortecedor fora. Amortecedor não, tanque fora e amortecedor, hein? Ah, câmbio e tanque removido já. Está aqui o módulo de combustível devidamente removido. O tanque fez a pré-lavagem externa. Está aqui.
E vamos avaliar agora a sujeira em tempo real. Lembrando sempre, olha aí, vasilha limpinha. A gente sempre limpa a vasilha antes de colocar o módulo aí dentro, justamente para que não aconteça de sujeira. Esse a boia, ou o famoso sensor de nível, a gente já vai trocar também, porque a gente já teve problema com o inscrito nosso, que infelizmente depois da limpeza parou de funcionar. Então, gente, tá paradinho ali, vai, depois que mexe, já vai colocar novo. Nossa, China do céu, cara, olha isso. Rapaz, olha a grossura dessa borra aqui. Meu Deus do céu, olha lá dentro. Olha o que vai cair ali, senhoras e senhores, olha isso. Ficou preso lá no fundo. Olha lá, caiu. Olha aí. Vos apresento a borra do biodiesel. Olha ela aí. Olha ela aí, senhoras e senhores. Tem que fazer a limpeza periódica. Não tem jeito. Olha isso. Como o nosso inscrito comprou ela com 150 mil, eu não posso afirmar para vocês que é a primeira limpeza de tanque. Mas, teoricamente, pode ter sido feita com 100 mil km. E agora fez agora novamente. Olha isso. Como diz o Maurílio da Bardal, nada supera a física. Essa borra mecânica assim, essa borra material desta grandeza, o aditivo não vai fazer com que ela suma de dentro do tanque. É por isso que na hora de adotar um aditivo, você tem que fazer uma limpeza de tanque manual. Olha aqui, ó, olha, olha isso aqui. Aí, gente. Olha isso aqui. Não tem como. É por isso que você precisa fazer uma limpeza de manual, que é essa que a gente está fazendo, mecânica, uma intervenção mecânica, retirar essa sujeira com o ferramental, com limpeza, e após um serviço como esse, adotar um aditivo. Se colocar um aditivo com um Bardal que funciona, ele pode até pegar essa sujeira aqui e soltar ela no fundo aqui. Tudo bem que ele decanta a sujeira, certo? Mas o ideal é você usar um aditivo mais como conservante de óleo diesel, manter ele sempre limpo no tanque, entendeu? E nunca como um que vai milagrosamente fazer com que suma isso aqui, ó. Não, não some, gente. Isso, essa sujeira que eu estou mostrando não some com o uso de aditivo. É por isso que eu sempre ensino aqui e repito e falo que nada substitui a física, que você precisa, antes de mais nada, limpar o tanque. Certo, senhoras e senhores? Então, estamos aqui o tanque. Vamos olhar dentro dele aqui. Olha lá. Então, esse combustível vai ser descartado. Depois vamos acabar de lavar ele por fora, por dentro, daquele talento que você já conhece no protocolo Águia, que aqui, quando um cliente, quando um inscrito nosso faz o caminho BDA de Compostela, o caminho Águia de Compostela, aqui é protocolo Águia com açúcar. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão e com a participação das caminhonetes dos inscritos fazendo restauração. Senhoras e senhores, está aqui a Zizi Top. Certo, essa caminhonete que está top demais. Rapaz, pelo amor de Deus. E tá aqui, ó, a tampa. A gente deixou ela aqui, ó, para você entender agora. Olha lá, ó, tá vendo? Pega na mangueira. Aí o Antônio Ferreira falou para colocar uma mangueira mais fina aqui. Esse estilo assim, ó, mais fininha assim, certo? Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa aqui. Por enquanto, a gente vai testar o radiador. Vou tirar esse vestígio aqui de fluido de radiador que está aqui. Vamos tirar esse fluido, esse vestígio. E vamos dar uma volta com ela. Botamos uma borracha embaixo aqui e vamos ver se vedou. Se vedar, e a gente finaliza a Zizi Top. Certo, senhoras e senhores? Então tá aqui, ó. Ela tá. Nossa, o restante está perfeito. Andando bem. De 0 a 100 em saudáveis, 15, 17 segundos. E como eu falei no vídeo, eu sou dono do Garbosa, conheço ela, então, cara, que andar de boa no Garbosa é 95, vai estar 2.500, vai estar em velocidade de cruzeiro, você dá a volta ao mundo a 95 km/h, beleza? Não adianta forçar mais que isso, você é agoniado para andar, então compra uma bichona dessa aqui, então 3.0 speed,
turbo, intercooler e com câmbio manual. Aí você vai agarrado na orelha pelos mundos inteiros. Certo? Então tá ali, ó. A descarbonização já tá carbonizada ali. Colesterol ali. E ele mesmo agarrado na orelha. Filho de Dona Salete. O menino mais chinês do mundo. Dá uma tosse falar com o chinês aqui agora. Senhoras e senhores, vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Quem se lembra aqui das Easy Top? As Easy Top, o veículo dos inscritos, essas caminhonetes da restauração, é uma série no canal, né? Todo sabadão tem um capítulo. E eu jamais vou descobrir onde estão as partes das Easy Top. Mas muito bem, vamos lá. Quem se lembra que a gente falou do botão do vidro? Olha isso aqui. Master Suite AC. 84-820-35-010, made in Japan, olha lá, e ele mesmo, aí soldaram muito bom, arrumou a cadeira no lugar, precisa arrumar só um pouco, não, volta aqui, soldado. Quase que arrumou a cadeira certa, tem que ficar retinha, como tava as outras, ó. Fez metade, vai lá, aí soldado, faz bem feito, olha aí, senhores. Olha aí. Vocês viram que tinha um jump aqui, um jambrado, um fio aqui embaixo do que estava ali. O Marcelo falou que já era usado mesmo. Então conseguimos um novo original. Realmente não é barato não, tá? Não é barato. Mas gente, vamos falar, um veículo nesse estado, nesse porte, vai deixar esse botão aqui falhando? Sem baixar vidro? Não dá, né? Não dá. Ô Marcelão, cara, tem algumas coisas que a gente tem que meter a cara mesmo e não olhar nem para trás. Certo? Nós estamos recuperando várias coisas, por exemplo, os plásticos internos, estamos recuperando os que dá para recuperar, certo? O que mais que foi recuperado aqui? Que eu me lembro aqui, o para-choque dianteiro a gente envelopou, o que mais? Borrachas, essas pestanas a gente reaproveitou, o volante a gente reaproveitou, os plásticos, acho que trocou só esse de cima, que o resto tudo foi reaproveitado, certo? Então, o que dá para reaproveitar, a gente reaproveita. O botão não dá, certo? O botão não dá. Tem um botão aqui que eu acho que é da Garbosa, colocaram aqui. E deixou a Garbosa fechada e colocaram o dela aí pra gente usar. É, meu amigo, Garbosa usou o radiador da Garbosa esse tempo todo pra lavar o sistema. E agora a gente colocou o botão dela ali. Não tem problema não, a Garbosa tá aí pra isso mesmo. Tô pensando em fazer um novo teste da Garbosa, ó. A ideia do Antônio Ferreira, a gente foi e colocou aqui uma mangueira mais baixa, olha lá. Como eu falei, ó, foi limpo aqui, colocou a mangueira mais baixa. Vamos ver se vai parar, se vai... Agora tem que andar, vamos andar agora. E aqui é o nosso inscrito, que vamos agarrar na orelha dela. Tá aqui a parte da... Vixe! Meu Deus do céu, menino chinês. Vamos guardar isso aqui, ué. Vamos guardar num pote. Tá caindo pedaço. Tem uma colher aí. Que desliga o vento aí, por favor. É. Olha isso aqui. Não, é que é tão grande o negócio aqui que... Vai sujar essa vasilha, não tem problema não, né? Põe dentro ali, Messias. Põe ali dentro ali. Senhoras e senhores, olha isso aqui. Rapaz, vai rapando que eu vou fumando, vai. Olha lá, peraí. Vai. Caramba. Que é isso, senhoras e senhores? Olha que altura que tá aqui dentro. Olha aqui. Eu vou dizer para vocês aqui que nesses anos todos de canal, olha aqui. Olha o que tá caindo aqui, ó. Olha isso aqui.
Senhoras e senhores, olha isso. Cara, olha como é que ficou a chave de fenda. Tava limpinha, quem lembra ela quando colocou aqui? Lembrando, essa caminhonete tá com 195 mil, 200 mil quilômetros. E teoricamente é a primeira vez que faz descarbonização. E eu nunca vi tão alto a descarbonização, olha isso. Ou melhor, tão alta a carbonização, olha aqui. Vira de frente esse coletorzinho. Isso. Segura ele na horizontal. Olha lá. Obrigado. Agora vamos passar pelo protocolo Águia. Vamos descarbonizar todas essas peças aqui. Tá aqui os componentes do serviço: canos de bico, válvulas, suportes, parafusos. Tudo será devidamente protocolizado, certo? Vai ser protocolizado no protocolo Águia. Tô impressionado com a carbonização nesse sistema aqui. Haja visto essa quantidade de borra aqui. Mais uma vez reforço, o ideal é fazer a cada 80 ou 100 mil km, a cada 80 ou 100 mil km você faz a descarbonização. Vamos lá? Senhoras e senhores, aqui na caminhonete de suspensão, aqui basicamente, olha lá, pequeno samurai, o filho de Dona Salete, olha lá. Tirando o chumbo velho para balancear. Tá vendo, senhor? Vai lavar as rodas. Olha aqui. Netão, mas é bom deixar o chumbo que vai, que não precisa. Fala, não. Arranca o chumbo fora. Lava a roda. Faz o protocolo Águia. Gente, aqui é o protocolo Águia com açúcar para vocês que fazem o caminho Águia de Compostela. Então tá aqui, ó. Amortecedor, eu insisti pra ele. Esse amortecedor foi essa marca aí. E tá com 50 mil km, tá? Desde quando ele comprou a caminhonete. Eu falei, cara, esse amortecedor com 50 mil. E vai botar dois caiabas na traseira, que já está na traseira. Aqui na Águia do Mecânico, a gente usa e recomenda amortecedores caiaba, tá? Excelente qualidade, excelente custo-benefício. Para vocês terem uma ideia, a Toyota é proprietária de 51% da Caiaba. Então, é sem comentários. Eu falei para ele assim, falei, olha, vai ficar dois amortecedores que estão no fim da vida útil, numa revisão como essa, não compensa. E eu peguei, ajeitei ele aqui e a gente está fazendo os amortecedores. Acho que bucha de bandeja vai trocar também ali. Eu vou confirmar, a bandeja está tirada ali fora. Vamos ver o que vai fazer. Acho que bucha de bandeja também. Bucha de bandeja também, Messias? Vai. Bucha de bandeja também? Vai. Bucha de bandeja e amortecedor, é isso? Pivô superior. Então, bucha de bandeja, pivô superior. Aí é quem tá fazendo barulho ali. Filho de Dona Salete. Esse é o menino chinês. Aí tem um pequeno samurai também. Certo? Então a gente tá ali, ó. Com os amortecedores. Ah, tá, contando a história pra vocês do dianteiro. Eu acho que eu tô com o boné da S10, tô não? Aí, pessoal da S10. Então, você vive dentro dos caminhonetes, você sempre foi raluco, agora tem S10 aí. É isso mesmo. Aí eu falei pra ele, falei, ó, parceiro, aqui sem sair com outra percepção dinâmica da caminhonete, vamos colocar os quatro amortecedores, vai sair o carro que você andando em cima de um trilho. Aí ele autorizou, vamos carrar na orelha, beleza? Não podia deixar, não. E outra, já tá com 50 mil km, tá no fim da vida útil. Então, vambora. É verdade. Ele mesmo. Filho de Dona Salete. O menino mais chinês que existe na face da Terra. Nem na China tem um menino chinês que nem esse. Vocês viram o que ele tá fazendo aqui? Ele está isolando o câmbio
para fazer lavagem do câmbio. Vocês já viram isso em algum lugar, certo? A gente vai lavar esse ambiente aqui, porque aqui é obrigatório ser lavado, tá? Aqui é obrigatório. Já pensou? Agora imagina você colocar um kit de embreagem novo dentro dessa sujeira aqui. E se eu contar pra vocês que eu já vi isso acontecendo? Você fala pra pessoa, o cara fala, não sou lavadão de carro. Que mentalidade imbecil, né, cara? O orgulho faz a pessoa ser imbecil. É, o orgulho é o pai de todos os seus problemas e ele gera duas filhas na sequência. Amor ao dinheiro e egoísmo. Pronto. Primeiro você é orgulhoso, depois tem amor ao dinheiro e egoísmo. Aí você vira, você não aprende nada na vida, não faz nada porque você tem amor ao dinheiro e é egoísta. Então tá aqui, a gente vai fazer a limpeza deste câmbio, lavar todo ele, para quando voltar para a caminhonete está em estado que você já conhece, o protocolo Águia com açúcar. Certo? Então tá aqui, senhoras e senhores, correria santa e estamos agarrados na orelha. Ah, outra coisa, eu falei que na suspensão iria fazer só bucha de bandeja e pivô, né? Não, senhoras e senhores, vai fazer bucha de bandeja, pivô, caixa de direção que já está no lugar, bieleta, amortecedores, vamos colocar a caiaba. Sensacional, né? Mais um motivo para colocar um amortecedor novo. Já colocar a direção nova com amortecedor fraco? Não vira, não dá, não dá, não dá. Então, senhoras e senhores, vai fazer aqui. Vamos dar aquela protocolizada na sua suspensão. Uma emperequetada nessas pinças. Vamos fazer aqui protocolo Águia com açúcar. Kit de embreagem look da que o nosso inscrito trouxe já, ó, da Cheffer, certo? O pessoal pergunta, então, look, é look. Inclusive, vocês viram que eu tirei da caminhonete look. Só que eu não sei, parece que o look de reposição parece que fica patinando. O da Garbosa eu achei que foi meio patinando, sabe? Falando em embrear essas coisas, olha o serviço aqui, senhoras e senhores. Limpo, lavado, higienizado. Lembra como estava aqui? Aqui, até aqui assim, ó, eu cheguei, tá dando uma, ó, tá pintando aqui esse meio que é pretinho aqui, ó, isolou, que tá, ó, tava preto, tá vendo? Tava enferrujado. Tá dando aquela emperequetada no câmbio. Sensacional, não é mesmo? Aqui essa coifa também é dela, Messias. Isso. Também é dela, ó, coifa. Coifa japonesa aqui. Sendo instalada. Graxa Bardal, falei pra vocês, né? A graxa que tá usada da Promax, ó, Quilube. Essa graxa aqui, excelente. Não agride a borracha. Você pode colocar junto com a borracha ali da coifa, que não agride a borracha. Então, quer resolver? Graxa grafitada? Ah, fica meio... Essa graxa grafitada que tem umas qualidades duvidosas. Tá aqui, ó. Pega essa Quilube da Promax aqui, ó. Ó, isolando ali o restante do gabarito do câmbio ali. E aqui na suspensão, ó. Amortecedor montado, pintado, olha lá, bandeja pintada, aquelas peças ainda serão protocolizadas, caixa de direção já está no lugar, olha lá, terminal. Este é o serviço Top Gun. Eis o protocolo Águia de descarbonização. Senhoras e senhores, vos apresento aquilo que eu digo que há de melhor na manutenção automotiva. Protocolo Águia. Vocês se lembram do tanto de porra que caiu aqui? A grossura que caiu aqui? Vocês se lembram disso? Olha aqui. Todos os componentes higienizados, descontaminados, devidamente limpos, protocolarmente limpos. Essas aletas aqui, ó, estavam até grossas de borra, quem lembra? Olha isso, senhoras e senhores.
Este é o protocolo Água com Açúcar. É o que vamos entregar para vocês. Claro, aquele detalhe. Olha aqui, os parafusos. Até os parafusos são higienizados. Até os parafusos são higienizados. Canos de bico, mangueiras, tubulações, válvula, tudo devidamente limpo. TBI. Não tão somente por este veículo ter feito o caminho BDA Águia de Compostela. Ainda mais, como eu prometi para todos vocês que se deslocam de vossas cidades, milhares de quilômetros, para nos prestigiar com vossa presença aqui, a gente vai entregar isso aqui, nada menos que isso. O protocolo Águia de Açúcar é uma obrigação moral da Águia Automecânica devolver, na medida do possível, todo o prestígio que vocês franqueiam para nós fazendo essas viagens. Muito obrigado, e o nosso muito obrigado vem em forma de serviço como esse aqui. A nossa gratidão a gente entrega com um serviço como esse. Muito obrigado a todos. I'm all out of hope. One more bad break. RG Turbo, Rangel Turbinas. Nós estávamos conversando ali agora quando ele chegou e falando assim: rapaz, nós somos os dois da velha guarda que estamos firme, hein? Do Sinop, da velha guarda aí. Os que estão conseguindo resistir. Não se entrega, galera. Não se entrega, né? Não se entrega. Aqui é junto. Gente, aqui é a turbina do veículo que a gente tá trabalhando ali, do seu Sérgio, e aí tá com esse vazamento, ó. Isso aí a gente vai tirar. Aí a caminhonete não tem nada de potência, de barulho, de nada. Aí o que o Rangel falou? Falou que talvez aquela carbonização alta fez isso aí, Rangel. Exatamente, o excesso de óleo que ela pode ter jogado do suspiro e fez essa carbonização. Então o que a gente vai fazer? Retirar a caixa freio aí, fazer uma limpeza técnica com um produto especializado e fazer a vedação de volta e colocar no carro para me prosseguir a viagem aí e andar na cidade aí, conhecer o Sinop. Isso, ele veio de Caldas Novas fazer revisão aqui e conhecer Sinop, cara. Aí, exatamente, veio aí o nosso amigo Neto, né, que é um autorizado aqui Toyota, bem representado na cidade, o mais antigo da cidade, que a gente tá fechando a parceria aí. Há muito tempo. Há muito tempo com turbina, então a gente sempre o melhor pro cliente. Exato, então, senhor, eu falei pro cliente, não compensa trocar, porque o carro não tem nada, mas exatamente, tem esse vazamento aqui, tava até o intercooler vazando. Exatamente. Aí o Angel vai levar, vai fazer uma avaliação da turbina, limpar, colar e ele vai trazer de volta aqui. Exatamente. Depois vocês vão ver cada detalhe dela, como é que ela fica. Depois do talento do Rangel. Fechou então, Pedro. Rangel, tamo junto, cara. Rangel, por que você comprou Hilux, cara? Por que você não comprou Triton, Amarok, por quê? É a melhor Toyota que tem no mercado, é caminhonete Hilux, né, cara? Porque você entra dentro e vai embora, não fica na estrada. Fechou, meu amigo. Falou, Rangel. É, tá bom. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão, né? Senhoras e senhores, Toyota Hilux com apenas 56 mil quilômetros. Eu acho que colocaram graxa dentro da direção, só pode. Olha isso. Olha a cor desse. Olha isso aqui. Rapaz, será que é o óleo que não está suportando esse sistema? Eu vou pegar o manual dela ali. Eu acabei, tinha esse W4 aqui fazendo pré-compra aqui agora. E eu fiz questão de ir lá no manual. Esse W4 tá pedindo Dexon 2. Falei, não acredito. Os manuais estão mal traduzidos, né? Estão mal traduzidos. Mas vamos lá. Vamos mostrar uma coisa boa para vocês. Sabe o que eu vou mostrar agora? O protocolo Águia. Olha esse aqui. Olha isso aqui. Olha o sistema de freio traseiro. Lembrando sempre que aqui na Águia Automecânica a gente usa e recomenda MG Freios.
indústria nacional. Olha a qualidade da peça, pronto. O da Hilux é o MG570. Foi devidamente limpo, higienizado, lavado. O sistema de freio traseiros. Olha aí. A caminhonete, senhoras e senhores, ela é 2000. Aqui, ó. 56 mil quilômetros rodados. 56 mil. Tem que trocar. Olha a direção com 40 mil km. Olha aí. Seguindo aqui com a revisão do nosso inscrito. Pode agarrar na orelha lá, Jorge, faz um favor. Seguindo a revisão do nosso inscrito aqui, senhoras e senhores, step foi removido para limpeza, lubrificação da máquina. Amortecedores traseiros Caiaba. E aqui a gente usa e recomenda amortecedores Caiaba. Tem áudio de inscrito nosso falando da qualidade que deu. Tanque limpo no lugar. Sistema de freio lavado. Não vai precisar trocar, é original ainda, tá bom. Foi só lavado, higienizado. Cardan foi protocolizado. Agora vai receber aquela graxa azul. Graxa azul. O cardan foi só protocolizado, tá, gente? A gente não trocou nada do cardan. Não trocou nada, né? Não. Apresenta nada, né? Não. Então, ali, Celso, olha aqui. Cardan dianteiro. Buchas. Coifas. Amortecedor. Também na dianteira. Amortecedor Caiaba. Estão fazendo a parte de baixo, a parte de cima ali. Ah, vocês viram o vídeo da turbina, né? Tem que mexer na turbina, senhor. Vai ter que fazer. Eu já passei a turbina pro seu Sérgio. E vai ter que fazer a geometria variável da turbina. Ali juntou a carbonização em excesso, mais a variável com desgaste. Tem que fazer o troca de reparo, beleza? Então você falou para reparar a turbina. Nesse caso é original, tá? E o Rangel é um dos caras que eu falo que eu conheço. E as turbinas que nós temos, tirando a original, que nós estamos à disposição, mesmo de marcas reconhecidas. Borgoine, ô Borgoine, tá me fazendo passar vergonha com o vazamento, viu, Borgoine? E aí eu falei, vamos recuperar a original. É o que tem para fazer. Ou botar, recuperar a original da caminhonete em questão. Ah, colocar uma peça original, nem tinha à disposição. E o cliente tem que ir embora depois de amanhã. Então, vamos fazer essa recuperação. Eu já até falei do Rangel em outros vídeos, falei de turbina. Quem eu conheço e confio é ele de fazer reparo de turbina. Beleza? Improvisem, adaptem, superem. Senhoras e senhores, o óleo, o fluido da direção está ali, certo? Feita a troca. Olha, olha, olha o que eu dei de dentro. E aí, vocês conhecem o protocolo Águia. Lavou-se o reservatório. Fizemos a diálise com o motor desligado. E sim, e o manual. Eu vi no estado 14 de manhã, pedi o Dexons 2, né? O D2. Vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer um upgrade aqui pra gente não vai estragar. Vou colocar o óleo Dexon 6. Um óleo sintético para ter mais resistência onde o óleo trabalha esse fluido, beleza? Vai dar partida agora. A chave tá ali, ó. Vai dar partida agora. E aí eu vou... Vamos fazer um teste aqui, vamos monitorar. Colocamos o Dexon 6, cobramos do cliente o 3, não tem problema nenhum. E colocamos o 6 para a gente ver se resolve esse problema do fluido se degradar tão facilmente. Certo, senhoras e senhores? Então vamos agarrar na orelha. Improvisem, adaptem, superem. Senhoras e senhores, toda a elegância do filho de Dona Salete. Ele é um menino tão chinês que você nem percebe que ele está nervoso. Olha lá. Senhoras e senhores, nem tudo são flores. Olha isso aqui. Vela aquecedora quebrada. Ou quebrando. Quebrada ou quebrando. Vou falar para vocês que essa caminhonete tem 196 mil km e a vela aquecedora não pode quebrar para sair, tá? Ela não pode quebrar para sair. Ela precisa sair inteira. Se ela quebrar, tem que tirar o cabeçote de fora para tirar o pedaço que está aí dentro. E vocês estão acompanhando em tempo real a remoção do cabeçote. Olha aí. Infelizmente aqui, estamos agarrando a orelha e fazer um serviço acima
daquele que a gente tá falando aqui. Cadê o pedaço dela, China? Bom, pelo menos o motor tá... O motor tá zero, hein? O motor está zerado. Olha aí. Então, vela aquecedora, eu vou dizer para vocês, troquem com no máximo 150 mil km. Beleza? 150 mil km. Aqui o menino chinês ali, ó. Ó, cadê a... aqui, ó. Ah, aqui, ó. Não, aqui, senhoras e senhores, ó. Não tinha caído ainda, por isso que eu falei que era pedaço. O pedaço ficou aqui, ó, ele aqui, ó. Ó o pedaço aqui, ó. Tá vendo ele aqui, ó? O pedaço ficou aí, ó. Olha lá. Tirou duas velas já, tá vendo, ó? Tem duas aqui ainda e as velas estão aqui. Mas as duas primeiras já ficou os dois pedaços aqui pra trás, ó. Ou... Ô, China, já tava quebrado, China, isso aqui. Já tava quebrado. Eu vou falar pra vocês que tava quebrado. Corre o sério risco de já estar quebrado. Vamos lá, China, vamos tentar tirar esses dois aqui pra mostrar pro pessoal. Essas duas inteiras aqui. Vamos tentar tirar elas aqui. Que vídeo top de sabadão, hein? Ó. Quebrou. Aí, ó. Quebrou. Quebrou. Não deixa chegar nos quilometragem, que isso terá problema. Olha aí. Vamos ver a outra, vai lá. Quebrou. Quebrou. Quebrou as quatro velas. Aí, ó. Essa aqui nem movimentou, tá? Podia estar quebrada já também, viu, China? Essa aqui. Essa aqui acho que ela nem se movimentou o eletrodo. Aí, senhoras e senhores, um serviço como esse, ó. Ué, tá até empenada essa aqui. Ó, aqui tá até empenada, ó. Aí. Será que trocaram, botaram as paralelas? Tá, tem denso aqui, escrito aqui, ó. Que estranho quebrar as quatro velas assim. Não deixa chegar, ó. Tem três aqui, uma tá lá, ó. Ficou o eletrodo aqui. Ficou o eletrodo aqui. Ficou o eletrodo aqui. Ficou o eletrodo aqui. É... Menino chinês pegou esse cabeçote aqui numa... Esse menino também tá uma máquina, trabalha, menino chinês. Olha, filho de dona Salete, ele já... Tá uma máquina. Bom, agora temos que tirar os pedaços fora daqui e colocar velas novas no lugar. E colocar uma junta de cabeçote nova. Junta de cabeçote tem que ser nova. Mas vamos agarrar na orelha que tem que pegar depois de amanhã. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Aquela Hilux cabine simples ali, ó. O cliente tá do lado do Jorge ali, fazendo diagnóstico junto, certo? Aqui na Águia Automecânica não tem problema, o cliente pode ficar junto. Se ele quiser ali, eu levo uma cadeira para ele, levo tereré, pipoca, torradinha, café com leite, eu levo o que ele pra ficar acompanhando o serviço, não tem problema. E ali, tá no contexto desse, que a mulher tava em Rondônia, estando aqui, deu problema lá de óleo diesel, levou na oficina, ele falou que não tinha confiança, mas não tinha outro jeito, certo? Teve que levar lá e aí estragaram a caminhonete. Pelo visto, fundiram o motor. Era bomba e bico e fundiram o motor dela. Estamos falando diagnóstico, esse é só o bico. Colocaram o bico condicionado, aí colocaram de novo e mexeram em bomba e limparam o tanque de qualquer jeito. Então tá ali, ó. Vai, deve virar um vidão. Se der tudo certo, vira um vidão. Se não, tá registrado aqui no vídeo do nosso inscrito do Goiás, que teve que tirar o cabeçote fora por causa das velas aquecedoras. Mas o cabeçote está aqui. Ele mesmo, filho de dona Sabrina. Olha isso aqui, senhores. Aí, ó, recebeu aquele talento. Lavamos o cabeçote.
todo agora. Agora tá um upgrade, né? É, Netão, fica tão limpo, Netão. É novo, Netão. Não, não é novo. É protocolizado. Olha isso. Olha lá. Teve que tirar o cabeçote fora e graças a Deus a gente conseguiu 4 velas originais. Veio de uma cidade a 250 km daqui. Tinha uma agência Toyota lá do grupo que eu trabalhava. Lá é um ponto de venda do grupo Canopy, onde eu trabalhava. Olha isso. Aqui em Sinop é o grupo verde, grupo Canopy. Liguei lá e falei, não, manda pra mim aí. Tem meu cadastro ainda aí? Tem. Falei, tá bom. Depois de 22 anos, eu tava com cadastro ainda. E funcionário. Made in Thailand. Olha aí. Plug a Siglau, 19850-30010. Tá aí, conseguimos. Está aqui, ó. 4 velas aquecedoras aqui. Pro nosso inscrito. Tá aqui o filtro DS, filtro de turbina. Filtro de setor MAP, tá ali, ó. Toda hora eu falo MAP ou MAP. É MAP, com P. P de pato. Retentor do comando, vai ser bem aqui, ó. Vai bem aqui o retentor do comando, ó. Original, made in Japan. Então é isso. Então, retomando o raciocínio, recapitulando, botei até na área de membros um vídeo. Troca essa vela aquecedora, gente, com 180 mil no máximo, para não acontecer isso aqui, ó. Se não acontecer isso aqui, vai acontecer isso aí que vocês viram acontecendo. A vela quebra. Ela quebra. E aí, meu amigo, quebrou. Quebrou, tem que fazer isso aqui, ó. Só que eu tô olhando a vela original aqui, aquela já tinha sido trocada. Eu tô olhando a original, não tem escrito denso nela. Como naquela que tirou. Será que era denso mesmo? Pois é, agora essa aqui eu tenho certeza que é original. Comprei onde eu trabalhava, então não tem erro. Beleza? Vamos agora colocar o cabeçote no lugar, porque o carro tem que ser pra amanhã. Tem que ser pra amanhã, não vai ter jeito. Vamos agarrar na orelha aqui. Menino chinês tá aí mais do que agarrado na orelha. Ele tá super agarrado na orelha. A parte de baixo está pronta. Aí o que acontece? A gente já adiantou a parte de baixo, tá tudo pronto na parte de baixo aí. Então tá ali, ó. Suspensão montada. Olha lá. Embreagem no lugar, tanque, câmbio, tudo no lugar. É isso aí. Protocolo Águia até nos fornecedores de serviço, senhoras e senhores. Olha a turbina recuperada aqui. Olha como está a turbina. Netão é nova, Netão? Não. Não é nova. Ó, se vocês perceberem lá no começo do vídeo, tava sem esse parafuso aqui, ó. Tava sem esse parafuso. O limitador aqui, o regulador do ajustador da variável aqui, tá vendo? E o Rangel cantou a pedra. Ele falou, ah, cadê o limitador aqui? Tá faltando. Por quê? Porque a geometria variável dela, são as paletas, são as aletas, tava toda desgastada. Aí o pessoal tirou isso aqui fora para ela andar mais. Olha aí. Falei isso. Escuta o vídeo que o Rangel mandou do diagnóstico da turbina quando ele abriu ela lá. Escuta não, né? Assista, vai lá. Ó, Neto, realmente a turbina dele tá perfeita. Essa turbina já foi mexida. E aí é o seguinte, tirando, ó, tirei a geometria variável. Ela tá com problema, ó. Ó, ela foi montada com esse problema aí, ó. Você pode visualizar que tem uns dentes tortos, ó. Ó. Tá toda piriricada. Ó. Tá vendo aí? Ó no vídeo. Ó. Ó. Positivo. Ó. Tá vendo aí o jeito que tá a geometria? Ó. Essa geometria aqui vai ter que trocar. Positivo.
Essa geometria aqui não tem. Se ele quiser que eu monte assim, eu monto. É, mas ela. Essa turbina dele já foi mexida já. Entendeu? O rotor tá perfeito, né? O rotor. Tanto o rotor na parte de trás. Como na frente, ó. Tá tudo bem. Aí, essa peça aí, como eu tô te falando, ela foi montada assim. Entendeu? Ela foi montada desse jeito aí. Positivo. Aí eu vou ver a peça, quanto que é a peça, a geometria variável nova. E te passo. Show de bola, né? Então, senhoras e senhores, protocolo Águia até mesmo nos fornecedores de serviço. Agora dá pra ver a variável nova aqui, ó. Olha lá. Olha lá ela lá. Olha lá. Sensacional. Repetindo, quem me acompanha, eu já falei assim que eu não gosto muito de recuperar a turbina, mas a peça de reposição, as marcas estão nos obrigando, não obrigando no sentido que, ó, isso ou nada, não, porque o Rangel é um cara que a gente respeita de turbina, como ele falou durante o vídeo, é o mais antigo, certo? E as marcas, a qualidade das marcas ultimamente tá difícil. Vamos, já que essa turbina não tinha nada, impressionante, estava andando com a variável do jeito que vocês viram aí no vídeo, né? Agora tá tudo novo. Então, vamos colocar e já vamos testar já. Então, senhoras e senhores, este é o protocolo Águia até os serviços terceirizados. A máquina de trabalhar chamada Menino Chinês. É uma máquina, senhoras e senhores. Vou começar a chamar de máquina. Eu assisti ontem, China, o filme Corações de Ferro. Aquele filme de guerra do Brad Pitt, que eu tenho até uma jaqueta que ele usa no filme, eu comprei uma. No final do filme tem um soldado, um recruta novato que entra e eles colocam o nome do cara de Máquina, Máquina. O apelido dele, né? Vai ser o do China agora, Máquina. Olha aí, senhoras e senhores. O cabeçote já está no lugar, devidamente torqueado. Junta nova, os bicos já foram trocados anteriormente pelo Cicrinho, pelo seu Sérgio. Protocolo Águia aplicado, que vocês viram no coletor. A vela aquecedora nova, original. Pronto, resolvido o problema. Que transtorno, né, essa vela, né? Essa vela aqui, senhoras e senhores, eu vou dizer para vocês o seguinte: é igual o radiador, que a gente fala, fala, ensina, ensina e ninguém. Ah, não, eu nunca ouvi trocando, nunca ouvi falar sobre isso. Aí quando dá problema, acontece aqui. Graças a Deus aconteceu aqui. Graças a Deus aconteceu. Tinha recurso, tinha as velas, consegui. Vocês têm uma ideia? Consegui um jogo original, um jogo na NGK. Aí eu tenho uma, fiquei com a NGK ali dos toques, e que também é boa. E meti as original aqui. Olha aí. Sensacional, né? Agora, vamos acabar de montar o motor aqui e fechar, que nós temos que dar uma lavada nela para amanhã terminar, que o seu Sérgio quer ir embora. Hoje é quinta, ele quer ir embora. Nós temos hoje, o final da tarde, para fazer. E quinta-feira, hoje é quinta, amanhã é sexta, porque ele quer ir embora sábado. Aí tem que testar, fazer baba de águia, enfim. Ó, deixa eu dar uma palavra para essa caminhonete aqui. Ó. Essa caminhonete chegou no contexto de serviço feito por terceiro, certo? Mas se der tudo certo, terá um vídeo excelente. Olha só o que a gente já fez de diagnóstico nela aqui. O pessoal agarrou na orelha. Vocês estão vendo aqui que está tudo mexido, né? Ó, fizemos teste de bico, de compressão, de corrente, para ver se não tinha chicote com problema. Testamos sensores. Netão, você fez o teste de diagnóstico? Não! Eu não consegui fazer. Eu não estava nem aqui agora. Na hora estava fazendo. E aí fundiram o motor por causa de sujeira no tanque. Essa caminhonete tinha sintoma de sujeira no tanque. Aí foi numa oficina, tiraram os bicos, trocaram de qualquer maneira, fundiram o motor da caminhonete. Por causa de sujeira no tanque, fundiram o motor da caminhonete. Em vez de só limpar o tanque, o sintoma de fumaça branca, se fosse aqui na oficina, eu falaria porque vamos começar limpando o tanque, trocando os filtros e testando os bicos. Esse bico, como ele esse bico, ele não é problemático, não. Esse bico dessa Hilux Tubarão aqui de 16 em diante.
Mas não, já foram pra bico, já... Nossa, gente, se der serviço eu conto essa história pra vocês. Coitado. Bom, agora voltou, tá aí. E vamos agarrar na orelha aqui, beleza? Vale. Zé Gaudêncio, matador da Vila Vinté. Após esse talento que vocês viram aí, a caminhonete já fez o pré-teste, certo? Ela já fez o pré-teste, já foi feito uma volta urbana, como a gente chama. Tudo montado agora, tudo devidamente protocolizado, certo? E aí a gente faz o que? Depois de um serviço como esse, né, senhoras e senhores? Radiador novo, denso, radiador novo. Ele trouxe o radiador também, já trouxe o radiador. Ele falou, Netão, tanto você falar, já trouxe para trocar. Beleza, perfeito. Fluido, obviamente, fluido do radiador novo, óleo de direção. Eu falei que trocou com a direção, né? Então, óleo de direção, fluido. O intercooler tinha vazamento, foi feito o serviço do intercooler. Ainda tá faltando a carenagem do motor aqui, que vai ser colocado no final. Fizemos essa volta urbana aqui para ver, fazer aquele teste inicial. Depois ela vai fazer o teste lá para a linda e bela cidade de Santa Carmen, certo? Console central montado. Sensacional, né, senhoras e senhores? Sensacional, olha aí. Ei, rapaz, protocolo Águia. É um orgulho, não dá? Não é um orgulho nacional o protocolo Águia? Olha lá. Então é isso agora. Agora só finalizar. Já foi alinhada também, né? Já foi alinhada. Emperequetada na pista de freio. Não ficou pastilha, tá? Tá boa. Mas deu aquela emperequetada na pinça. E com certeza o cliente vai sair daqui com outra caminhonete. Certeza. A turbina agora tá ali, revisada. E é isso aí, senhores. Hoje é sexta-feira, 18 horas e 11 minutos. Então a gente vai fazer o seguinte: amanhã a gente testa e termina. Aí ele vai sair daqui amanhã, depois do almoço, né? Foi pela, vamos deixar ela pronta hoje,
porque foi agarrada na orelha. Gente, tiramos o cabeçote fora, gente. Foi tirado o cabeçote. Essa aqui foi, se não agarra na orelha, não sai. Mas valeu a pena, né? E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Com esta chuva alviçareira, estamos finalizando o serviço do escrito Paulo Sérgio de Caldas Novas, Goiás. Olha, e essas capotas fica style, né? Fica style demais. Falando de carro de escrito, tá aqui a bala de prata. Netão, você não vai mostrar? O câmbio ficou bom, ficou bom, ficou bom. E tá aqui a Geraldo. O Mário Eduardo perguntando. Ela tá pronta, Mário Eduardo, tá? Tá pronta. Só tá... É assim. Vamos lá. Ela tá pronta. Eu fiz aquele teste de 1000 quilômetros. Ela já andou... Depois que eu voltei pra cidade, tá mandando com ela. Já andou mais uns 500 no mínimo, eu acho. Mais uns 500. E aí o que acontece? Tem um barulhinho, uma luzinha, uma coisinha, sabe aqueles pequenos detalhes que quando... Eu expliquei isso, eu já expliquei isso no canal aqui. Depois da grande revisão como essa, tem sempre as fisioterapias para fazer na sequência. Então eu vou entregar ela com a primeira fisioterapia feita, que é aquele assentamento de tudo. Tudo na vida faz um assentamento. Você pode perceber, tem aquele momento da mudança, depois assenta, tudo volta aos locais, como diz um amigo meu. Quando as melancias se encaixam na carga, você carrega a carga de melancia, fica toda assim, encaixa, vai embora. Então, agora acredito que está 100% pronto. 99,57. Ó, começou de novo, deixa eu subir mais. Vamos entrar lá para dentro. A gente colocou ela aqui, acabou de chegar do teste de Santa Carmen. Certo? Acabou de chegar do teste de Santa Carmen. Já alinhou. Vou olhar aqui agora, vamos colocar ali pra gente fazer a baba de águia e encerrar ela. Eu acho que não vai dar tempo de lavar, até por causa da chuva, né? Não vai dar pra lavar até por causa da chuva. Então aí ele mesmo. É um menino de ouro, esse menino, filho de Dona Salete. Equipe de finalização agora. Domingo de manhã, 9 horas e 18 minutos da manhã. Menino chinês, com todo o seu balé. É um balé as mãos de menino chinês. Olha só. Se tocasse aqui Danúbio Azul, vocês viriam que combina certinho com a movimentação orquestramente precisa das mãos de menino chinês. Senhoras e senhores, vamos levantar ela e fazer a baba de águia agora. Vamos polir farol, vamos dar um talento nesses farol. Netão, quanto que é para polir o farol, Netão? Nada. Faça uma revisão desta magnitude que você ganha por meio de farol. Ora, aqui é, vamos levantar agora, olhar embaixo, certo? Regular freio. E, enfim, redundância na conferência de tudo. Redundância, conferir vazamentos, níveis. Os níveis vão ser conferidos na hora que abaixar. Aqui dá aquela esfriada na caminhonete. Ela esfria, normaliza os níveis. E aí a gente... confere certinho, beleza? A caminhonete vai ser daqui a pouco já pegar a estrada. Então, vamos agarrar na orelha. Momento épico da redundância, senhoras e senhores. Finalização de serviço. Vamos olhar cada detalhe aqui, ó. Olha lá, amortecedores, caiaba. Aqui na Agato Mecânica a gente usa e recomenda amortecedores caiaba, tá? Muda o comportamento. E você quer que o seu carro mude o comportamento totalmente? Troque os quatro. Coloca os quatro amortecedor caiaba. Se não mudar o comportamento do seu carro, o Sandro da Caiaba muda o nome dele. Olha aí. Olha só. Step lavado, balanceado, máquina lubrificada, como tem que ser no protocolo Águia. Tanque lavado já está no lugar. Vocês já conhecem. Troca total de fluidos e óleos lubrificantes foi feita. Cardan devidamente revitalizado, graxa azul, câmbio, vocês viram como ele estava. Eu nem mostrei depois do serviço, né? Coxinha de câmbio novo, olha aí, olha o câmbio agora. Olha o câmbio, aquele detalhe aqui, ó, que estava enferrujado aqui, lembra que eu mostrei durante o vídeo agora? Então aqui, ó, peretinho aqui, turbina remanufaturada, ou melhor, feito troca da IGR não, da variável, cardan dianteiro também
revitalizado, suspensão, peito de aço, cárter com o bujão novo. Olha aí. Então a gente está aqui fazendo o quê? Aquilo que eu chamo de redundância, cara. A gente o W William 987 é testemunha disso. A gente vai e confere. Senhoras, esse carro vai sair daqui a pouco para o Goiás. Então, vamos conferir tudo aqui e deixar no mais perfeito possível. Olha o câmbio como é que ficou. Ficou top, né? Esse talento aqui do câmbio, ó. Tá vendo? Ó. Sensacional. Meu amigo. Show de bola. Vamos baixar agora e continuar a finalização na parte de cima. Equipe de finalização. Menino chinês agarrado numa orelha. Pequeno samurai agarrado na outra orelha. Muso agarrado no que está agarrado aí, Muso? Se só tem duas orelhas. No nariz? Então tá lá, ó. Tá apertando ali, ó lá. Vamos fazer aquele polimento do farol. Primeiro você tira toda a impureza. E olha quem tá aqui agarrado na orelha de uma manga, velho. Rapaz, aí é bom, hein? Tá boa essa manga aí, meu filho? Tá. Oferece, pessoal. Quer uma manguinha? Olha aí, senhoras e senhores. Olha lá. Então, primeiro item, polimento. Aí depois vem com a politriz lá, fazer o polimento em si. Tá aqui o menino chinês. Tava fazendo a baba de águia, cadê ele? Estava por aqui, vocês viram ele por aqui, ele já tá pro outro lado. Ele já sumiu, ele fica para lá e fica para cá. A única coisa que não vamos fazer vai ser a lavagem, que não deu tempo, né? Aí não deu tempo, vocês viram? Daria tempo se não tivesse tirado o cabeçote de fora. Lembre-se desse detalhe. Não é mesmo? O cabeçote de fora foi necessário remover o cabeçote. E aí a nossa prognose era para ela estar pronta ontem por volta de meio-dia. Ontem sexta. Aí faríamos a baba de águia na tarde inteira ontem com lavagem com tudo. Ela ficou pronta ontem à noite, com muito agarrada na orelha. E agora o final da baba de águia agora. Beleza? Então, esse aqui é um exemplo até para você que vai fazer o caminho Águia de Compostela. Porque às vezes imprevistos acontecem, né? Isso acontece. Então prepara aí. Ainda bem que conseguimos a peça. Agora já tem um jogo no estoque. Então temos a peça. E agora você imagina se não acha essa peça. Imagina. E o Sérgio veio com a filha dele aqui, que ela estava nessa semana de férias. E aí pegou e... Ah, lá, falando em festa, olha lá, ó. Férias, olha lá. Bolo, refrigerante, cerveja, salgadinho. Que essa semana aqui, ó, nos 10 dias, tem 4 aniversários. Aí eu falei, vamos fazer uma festinha. Aí a Letícia e a filha dele foram buscar as coisinhas da festa ali. Aí tá lá na cozinha ali, ó. Montando lá. Beleza, senhoras e senhores? É isso aí. Eu tava falando alguma coisa, algum raciocínio? Ah, tá. Era o tempo, né? Eu tava na linha de raciocínio e mudou ali o tempo. Então, se acontece imprevisto, a filha dele tem que começar a aula segunda ou terça, não sei. Então, já pensou se não consegue essa festa? Mas graças a Deus deu tudo certo. Deus está no controle de tudo, tem todo o poder. E repetindo aquilo que eu falei no momento da troca da vela. Ainda bem que a gente lembrou. Ainda bem que falou, vamos trocar na revisão. Porque senão, com turbina nova, tudo novo que está sendo feito ali, essa vela ia quebrar no meio do caminho. E aí? Aí não tem como. Qualquer pessoa iria falar que foi o nosso serviço que quebrou o motor. Certo? Não tem como não fazer essa conexão. Por mais que o nexo causal entre essa peça defeituosa não tem nada a ver com o nosso serviço, não há nexo causal algum, mas isso, humanamente falando, iria levar a uma confusão. Então, tá dando tudo certo. Porque vai ter um Zé Frizinho que vai falar bem assim, ó. Mas nem lavou! Pera, mal Zé Frizinho não, né? Mal vindo? Não. Olha o farol, como é que tá já. Olha o farol. Olha só esse farol. Como é que estava e como é que tá ficando. Olha isso. Olha aqui. Esse aqui ainda tá opaco, né? Ele tá ainda com a lixada, né? Esse aqui já tá finalizando o polimento. Ó. Não tá pronto ainda, tá só finalizando o polimento.
Senhoras e senhores, veja aí. Finalização pronta. Olha o seu Sérgio aqui, ó. Olha só, seu Sérgio e o menino chinês estão combinandinho, hein? Os bonés igualzinho, olha lá. Seu Sérgio, demorou um pouquinho mais, mas ficou graças chique show, Deus, hein? Deu tudo certo. Graças a Deus. É padrão águia, né, rapaz? É o departamento. Graças a Deus, rapaz. Show de bola. Senhoras e senhores, sim, senhor. É padrão de concessionária japonesa, Toyota do Japão, né? Nem das brasileiras. É, do Japão, Japão, né? E as brasileiras eu já falei pra você que aconteceu a história do bico lá, né? Pois é, não, essa do bico aqui. Pessoal, acho que eu não cheguei de mostrar pra vocês, mostrei pro seu Sérgio aqui, os retentores dos canos de bico, tudo rasgado, montado. Ficou tudo rasgado, mostrei pro seu Sérgio aqui. Impressionante, gente, impressionante, né? Essa história do bico aí, trocaram a concessionária e não limpar tanque, descarbonizar, não fazer nada. Impressionante. Então, muito bem. Tá aqui a caminhonete pronta. Gostaram do serviço aí? Gostaram de mais um? Revisão brutal, com escrito, com tudo. Então esse aí é o protocolo Águia com açúcar. Acho que eu não tinha falado ainda protocolo Águia com açúcar, né? Eu não tinha falado ainda. Então, senhoras e senhores, vamos com muita humildade, né? Muita humildade, muita responsabilidade. A gente entende o nível de responsabilidade que é uma revisão como essa. A pessoa sair de casa mil e tantos quilômetros para fazer uma revisão conosco. Tudo é bênção de Deus, né? Então é isso, senhoras e senhores. Vamos começar agora o momento mais esperado da semana. Pergunte ao mecânico Netão e ao perito Big! Para nós, para nós, para nós, para nossa alegria! Sabadão com o caminho com o Caminho Águia de Compostela. O inscrito nosso de Caldas Novas, graças a Deus já chegou em casa, tá tudo bem. Caminhonete é outra caminhonete, sensacional, né, senhor? Sensacional, que coisa boa. Muito obrigado, muito obrigado. É assim, situações como essa que a gente pergunta como que Deus é bom o tempo todo, né? Como disse uma frase um poeta uma vez, falou assim, ó, se Deus tivesse nos dado na vida inteira nossa Jesus Cristo, que ele já deu, né? Ele já deu Jesus Cristo para nossa salvação, para a redenção dos nossos pecados. E se nós tivéssemos apenas um momento bom na vida, já estaria bom. E nós temos diversos momentos bons e poucos momentos ruins. E ainda assim, são esses momentos ruins que mais marcam a vida de algumas pessoas com traumas, milindres.
manchas mentais, coisas do tipo. Por que que a gente não valoriza muito mais as coisas boas da vida? Certo? Então, eu tava pensando sobre isso, a gente precisa valorizar sempre mais as coisas boas da vida. A gente tem que parar com esse fatalismo de sempre valorizar o que é ruim. Uma das coisas que tem que fazer para valorizar as coisas boas da vida é parar de assistir aqueles jornais de meio-dia que toda cidade tem. Cidades alertas da vida e coisas do tipo, cadeia neles, alô polícia, Paulo, emergência 90. Não assista isso. Não assista. Não. O que há de bom ali? Ah, quero saber como é que tá a minha cidade. Pra quê? Pra quê? Isso corrói o seu mental, corrói a sua força de viver, seu otimismo, sua força de vontade. Você começa a ficar fatalista e começa a falar, abrir a boca para destruir si mesmo. Então, gente, é muita coisa. Pense nisso, pense a respeito disso. É muita coisa, que nem esses escritos. Eu tenho escrito de Caldas Novas, né? Se eu falei o Berlândia tá errado, de Caldas Novas, vocês acompanharam aí fazendo na Hilux. Agora temos um aqui de uma SW4 de Uberlândia fazendo de alguma. Uma na sequência da outra. Graças a Deus. Graças a Deus. Glória a Deus, né, amigo? Glória a Deus. Vamos agarrar na orelha? Então, nós estamos começando 6 horas e 27 minutos e hoje é terça-feira, dia de live. Eu vou gravar aqui e vou direto para live. Não vou nem tomar. Eu vou sair daqui e vou começar a live lá em casa. Então prepara aí. Vamos lá. Vamos ter que fazer rápido. Eu uso essas camisetas bonitas. Claro! Como muito bem, hein, soldadinho? Só as senhoras percebam? Agora temos camisas dos patrocinadores. Vocês me verão com as camisas. Hoje eu estou com a da Bardal, certo? Porque eu tenho a memória afetiva com a Bardal. Eu, tudo Bardal. Tem todas. Tá aqui, senhoras e senhores. Então vocês verão aí. Eu me virão com essa roupa dos patrocinadores ao longo dos vídeos, beleza? Tem. Gostaram mais aqui? Também? Não. Depois nós conversamos sobre isso. Para de burlar. Já vem perguntas búlicas aqui, ó. O Almeida. Pergunte ao Natão, por gentileza, pneu Michelin ou Yokohama? Para SW4 Diesel 2016. Obrigado e parabéns pelo seu trabalho. Almeida, eu até nesse vídeo da SW4, que você vai ver, se não for sábado que vem, que eu não sei se o trabalho dela vai terminar sábado que vem, acho que no outro sábado, mas enfim, uma SW4 de Uberlândia. Eu falo do pneu Michelin. Eu gosto muito do Michelin, embora não goste da França, porque dentro das coisas, o dia do Brasil em Copa do Mundo. Eu diria o seguinte, eu vou de Michelin. O James White gosta muito de Yokohama. Como eu já tenho uma ótima experiência com Michelin, eu vou de Michelin, certo? Eu teria que pegar uma caminhonete com Yokohama e testar ela certinho. E o Yokohama é japonês, vocês sabem que eu tenho um apreço pelo Japão, né? Então, você não é patriota? Pelo amor de Deus, José, mal ouvindo? O fato de você gostar de alguns países não te torna menos patriota que isso, não. Poxa, o que tem a ver? Eu sou patriota, amo o meu país, eu entendo que o nosso país, a nossa nação, o nosso povo, não é os políticos e os políticos que degradam o nosso povo. Mas não é o fato de tudo ser errado. Como eu sempre falo, não é o fato das pessoas fazerem errado, você tem que fazer também, beleza? Então eu gosto dos Estados Unidos, do Japão e de Israel. Esses três países eu admiro bastante, beleza? Então eu vou de Michelin. André Silva, olha então. Vou pesquisar para você a respeito do nível do óleo do motor subir com a presença do óleo diesel. Entro em contato. Obrigado, André Silva. E por coincidência, o André Silva colocou bandeira do Brasil, de Israel e dos Estados Unidos. Faltou do Japão. Aí fechava os quatro aquele. André Silva, na próxima você coloca as quatro bandeiras ali, beleza? Senhoras e senhores, o seguinte, nós estamos falando esse tema aqui, é porque o André Silva tem uma L200 2023, e eu falei para ele, veja no manual da sua caminhonete, se por acaso está escrito lá que até o X, no nível da vareta, tá ok, não é normal ficar até o X, que eu digo para vocês, não é. E para provar que não é, em breve, ou quem sabe para o sabadão, ou em breve, um vídeo de uma Hilux que entrou óleo diesel no motor, evitou uma zebice e riscou as bronzinas. As bronzinas estão todas azuladas assim, ó. E andou 300 quilômetros, tá? Então não venha me falar 300 quilômetros, não 300 mil, 300. Após o serviço que deu problema, encheu óleo de motor, encheu o motor de óleo diesel e andou por 300 quilômetros, mais ou menos segundo o cliente, e acabou com o motor, bronzinamento, tudo. Beleza? Então não me venham falar que é normal. E se a Mitsubishi realmente colocou no manual que é normal subir com óleo diesel oriundo, resultante, não queimado da regeneração do DPF, o Mitsubishi,
Ô Mitsubishi, aí não, né Mitsubishi? Aí não, né Mitsubishi? Mitsubishi! Não pode, gente, pelo amor de Deus. Daqui a pouco você vai comer bosta em lata aí, porque tá escrito bosta em lata, não te diz, vai comer. Ou vai comer inseto, larvas. Olha, larvas, insetos nutritivos. Esta é uma sala de engorda de larvas de moscas. Ah, que nojo! Ah, a proteína de uma barata é muito maior do que de um bife de picanha. Então faz o seguinte, eu te dou uma tonelada de barata e você me dá uma tonelada de picanha. Bora fazer esse negócio aí? Você, Malvindo, vamos fazer? Malvindo. Vocês têm que ter noção do que é certo e errado na vida, gente. Se você não tiver noção do que é certo e errado, você vai ser enganado de maneiras bizarras até. Mas Malvindo a gente tá falando, porque Mitsubishi a gente não tá falando mal do teu trabalho, né? Não, estamos só comentando um erro e todo mundo erra. Isso. Pronto. Isso, verdade. Estamos comentando um erro, todo mundo erra. Então agora só corrigir. Não pode cometer o mesmo erro. Não pode cometer o mesmo erro, então se corrige e cometa um erro novo, não esse. E já que estamos falando de Mitsubishi, não, e de Triton, temos que falar dele mesmo. Dele mesmo, dele mesmo. Quem? Dimas Godoy, meu amigo, vou passar o Natal aí. A gente passa lá umas vezes lá na coxinha real, na padaria real, pra gente comer as coxinhas lá, muito boa. Fazer um encontro lá também, eu acho, né? Vai dar bom. Vamos passar o Natal na casa do Dimas? Isso. Ele já chamou já? Ele te ligou? Eu acho que... Eu tô achando que eu vou chegar, pelas contas... Não, tá tudo certo em viagem. Nós vamos entrar em recesso dia 21 de dezembro, dia 20, e volta dia 6, né? E eu acho que eu vou pra São Paulo esse ano. E eu acho que eu vou passar lá em Sorocaba lá pelo dia 20, dia 18, eu vou na casa do Dimas lá. Dimas, vamos ver. No 18 eu vou sair daqui, 17, 18 eu vou sair daqui. Vou ver com o Dimas, velho. Beleza, senhoras e senhores? Não, eu não tô falando que será esse, eu tô falando assim, algumas ideias sobre datas, tranquilo? Sim, né? Mas vamos lá, o Dimas Godoy falou bem assim, claro, falou de Mitsubishi, ele tem que dar o parecer dele. Mas olha só, calma aí, o Jonas Cândido fez uma pergunta, calma lá. Quem nunca esquentou a cabeça um dia? Em primeira referência, esquentou a cabeça um dia, que sábado passado o nosso amigo... Eu queria saber o nome dele, eu não queria falar o nome dele, porque as pessoas confundem. Às vezes fala o nome da empresa, que no caso dele é Inova Agronomia, eu vou achar que tem uma coisa a ver, não tem nada a ver. Estavam discutindo o defeito da caminhonete. Essa semana não falaram nada. Nem o homem de Sucuri. O homem de Sucuri, W-William-987, o homem de Sucuri, eu descobri o que ele faz mais. Sabe? Vocês vão ter que esperar isso até o final do vídeo para que vocês entendam. E aí, ninguém falou nada, defendeu mais. Interessante. Aí ele falou mais assim, ó, fale mal, mas fale de mim. Assinado Triton. Aí o Jonas Cândido perguntou assim, eu pensando que o maior de Mitsubishi do canal era o Dimas Godoy. Teve pós-créditos não, né? De que filme é isso? Tá passando, não teve pós-créditos, gente. Na corrida não deu pra gravar. Aí eu botei um final do filme Curtindo a Vida Doidado, que ele fala assim, acabou, vai dormir, desliga a TV. Beleza? O Jonas Cândido já tinha respondido, o Dimas Godoy é o maior tritonzeiro deste canal. Certo? E o maior mitsubicheiro, quem é? Homem de Sucuri. O homem de Sucuri que é o maior mitsubicheiro desse canal. O homem que comprou 4D56, teve um 4D56, ele andou 3 milhões de quilômetros, trocou o óleo 3 vezes e nunca teve problema, nunca esquentou. O W-97, o homem de Sucuri, ele do distrito Sucuri. Eu vou falar o que eu descobri que ele era na juventude, mas até o final do vídeo. E ele sim, é o mitsubicheiro desse canal. Ele é o maior mitsubicheiro desse canal. Certo? O tritonzeiro é o Dimas. Se bem que tritonzeiro ultimamente tá numa sensibilidade, uma nutelice, uma moleza, uma frescura. Eu sou o Triton, esse é o meu mundo. Executivo César Cunha, bom dia Netão. Quando sai o óleo pela junta do escape, só em um cilindro, escorre pelo bloco. Quais possíveis problemas do motor 3.0 e 93? Executivo César Cunha, você já comprou a caminhonete, né? Você já comprou, imagina, você já comprou. Você fez uma pergunta lá sobre óleo, eu te mandei a playlist da revisão da Garbosa. Tudo o que você precisa fazer na sua caminhonete está lá, na revisão da Garbosa, beleza? Está lá. Mas essa pergunta está difícil.
óleo saindo pela junta do escape? Não tem como óleo sair pela junta do escape, cara. A junta do escape, é pra ter gases ali. Se o óleo tá na junta do escape, ele tá vindo de um outro lugar, está percorrendo algum caminho e tá vindo parar por ali. Então você tem que procurar ali, examinar de onde tá vindo. No escape não tem. Eu não entendi exatamente essa questão, o local. Beleza? Você tá mexendo no motor 3L, né? Você assistiu o vídeo do motor 3L, da montagem, um sabadão? Você assistiu? Esse vídeo aqui? Pra frente ou pra trás? Pra frente. Esse vídeo aí. Então, nesse vídeo, eu coloquei uma montagem do motor, mas não é no escape. Você tem que entender no motor que existem lugares que tem fumaça, tem água e tem óleo. E então você tem que entender que onde tem fumaça não vai sair óleo, onde não vai sair fumaça, onde tem água não sai óleo. Então, e se misturar? Aí sim, gente, se tiver um problema além do normal, aí sim, mas no normal, é essa regra que eu estou falando aqui. Claro, se um trocador de calor furar, vai passar água para o óleo, uma junta de cabeçote vai passar óleo para a água e assim vai. Então, gente, cuidado, mas vê lá onde é. Não é o possível problema no motor. Vazamento não significa muita coisa de problema, não. É só um vazamento. Então, uma junta com defeito, alguma abastecida com excesso de óleo, sim, infinidade, disparate de causas, não necessariamente problema no motor. Leandro, bom dia, Netão. Quantos quilômetros você recomenda fazer descarbonização da Hilux? Leandro, você viu aí nesse vídeo que você perguntou? Senhoras e senhores, essa Hilux 1GD, ela tem uma maior resistência à carbonização. Vocês perceberam já isso. Mas o ideal é 100 mil km. 100 mil tá bom demais. Essa caminhonete aguenta até uns 150, 120, verdade. Como vocês viram nesses vídeos aí. Mas chega a um ponto que começa a contaminar demais, começa a comprometer outros sistemas. Como vocês viram neste vídeo, que você acabou de assistir, turbina da caminhonete do seu Sérgio ali. Eu tenho quase certeza que foi aquele alta carbonização que mandou algum material e estragou a turbina. Então, por isso que tem que trocar o quanto antes. Então, eu indico linhas gerais, uma quilometragem média 100 mil km para fazer essa quilometragem. Uns veículos um pouco mais, um pouco menos, o famoso uso severo, certo? Óleo que usou, período de troca de óleo, enfim, mas 100 mil km, linha geral para qualquer motor a diesel para fazer. E outra, gente, se por causa de uma manutenção de 100 mil km você ficar isolando em GR, cometendo crime ambiental, e você achar que eu estou divulgando causa própria, rapaz, eu quero que a polícia te descubra, te multe em 23 mil que é a multa de crime ambiental, beleza? Olha assim, gente, eu vou falar de novo aqui. Uma manutenção de 23 mil quilômetros e ficar essa polêmica. Então, Leandrão, você está perguntando o que você vai fazer, né? Parabéns, 100 mil km. Eu acho que tem alguma mensagem subliminar aqui, né? Não, mensagem subliminar? O que você está achando aqui no MIG? Olha lá. Você ficou top com esse boné, hein? Na verdade, isso daqui, ó. Não, ficou top. Foi o boné, ficou top pra caramba. Ficou invocado. Ó, ficou. Olha, rapaz, ficou brutal, hein? Michael Pesavento, olha o que eu tive que ouvir ainda ontem. O Brasil não está preparado para ter a Maroc circulando. Não, é não. Eu quero entender as coisas. Melhor ouvir que ser surdo. Mitsubishi, entenderão. Senhoras e senhores, alguém que compra um veículo problemático como a Maroc, não adianta defender aqui não. Não me ande mandar vídeo aqui de um suposto caso de a Maroc que andou 1,5 milhão de quilômetros, que a Maroc, ela não... Para, ela não desliga o dia inteiro, ela roda 24 horas por dia, ela só para uma vez para desligar à noite para abastecer, três turnos, três motoristas dirigindo ela direto, essas pessoas não almoçam, não mijam, não cagam, não fazem nada, certo? A caminhonete não para, e aí ela anda 1 milhão de quilômetros, ela para uma vez por mês, para trocar o óleo com 30 mil quilômetros, e nunca teve problema. Ave Maria. Jesus Cristo.
escape. Eu gostaria que alguém fosse lá e filmasse essa caminhonete. Por favor, cara. Nós temos que fazer um estudo de casa. Temos que fazer aí para dizer que a Maroca, o problema dela é o uso inadequado. E esse é o uso adequado, então? Esse uso bizarro é um uso desumano. Um uso que o carro não desliga. Esse é o uso adequado para ela não dar problema? Essas pessoas não veem que as defesas que eles elaboram para essas bombas são exatamente o calcanhar de Aquiles dessas bombas. É um tiro no próprio pé essas defesas. Então quer dizer que a Maroca não é para pessoas comuns, simples assim, pronto. É para uma situação especial. É a mesma coisa que você comprar um D9, um trator de telha D9 para ir para o shopping. Para quê? É para um uso especial lá no meio do mato, entendeu? Então, gente, pelo amor de Deus. E falar que não tá preparado é igual essa Biadi Shark aí que lançaram aí, gente. O James White mandou o manual de manutenção dela aqui. Gente, Biadi Shark, ela fala lá que não, basicamente, não é indicado pra andar fora de estrada. Não, Netão, não tá escrito isso, não tá? Então vamos ler junto aqui, vai lá. Olha, vou botar na tela aí, ó. Sugestões para o tanto do cliente, blá, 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 ali, tal, tal, peça de reposição. Aqui, ó, o final aqui, ó. Qualquer dano direto ou indireto pela condução do veículo sob essas circunstâncias, sob essas condições severas, poderá não ser coberto pela garantia da BID mencionada nesse manual. Portanto, não é recomendada a utilização do veículo nessas circunstâncias. Quais circunstâncias? Carga excessiva, clima extremamente quente ou frio, estradas ruins ou mal pavimentadas. Não é recomendada a utilização, como vou repetir, carga excessiva, condições extremamente frios ou quentes, ou estradas não pavimentadas ou mal conservadas. Ou melhor, dirigir frequentemente em estradas não pavimentadas ou mal conservadas. E a BID tem a capacidade de escrever que o agro conhece essa força. Qual fazenda asfaltada? Qual fazenda asfaltada? E o fazendeiro que vai todo dia na fazenda não vai rodar frequentemente estrada não asfaltada? Aqui, gente, é o manual da BID. Quem mandou esse conteúdo para mim foi o James White, e o James White é fonte segura. Portanto... Senhoras e senhores, neste canal nós prezamos pela verdade. E às vezes a gente pode causar alguns equívocos. Muito bem, está aqui o manual de garantia, o manual do proprietário da BID Shark. E ela diz aqui, ó, as condições de uso, que são uso severo, né? As condições severas são diversas, mas... limitado às seguintes, vamos lá: dirigir com carga excessiva, dirigir em condições de clima extremamente frio ou quente, dirigir frequentemente estradas não pavimentadas ou mal conservadas. Não aplicável para o modelo BID Shark. A pergunta que eu falo é: esse não aplicável é somente esse item ou os outros dois de cima também? Não pode ter carga excessiva e não pode nem ser muito quente nem muito frio, ou o BID Shark aqui é só em estrada não pavimentada ou mal conservada? Então, eu me equivoquei ali, eu acredito, certo? Que eu entendi que essas condições de não usar essa tradição era para a BID Shark, e parece que não é. É que esse aqui é um manual genérico, universal, usado nos veículos da BID. Eu também discordo disso, eu acho que cada veículo deveria ter o seu manual, e ainda mais se tratando de uma caminhonete, que não tem nada a ver com os carros baixos da marca. Mas de qualquer maneira, tem essas condições aqui, que são exatamente as condições que uma caminhonete trabalha, uma normal. Ela vai de carga excessiva, ela vai em lugares extremamente quentes e frios, e estradas de terra e ruins é o que a caminhonete roda, beleza? Principalmente no nosso Brasil varonil. Então, para finalizar, eu acredito que essas condições estão isentando a BID Shark. Não tenho certeza, ficou um pouco confuso esse último item aqui desta parte. E falar nisso, baratinha, né? Ô, James, eu tava pensando em abortar a missão da Gazoo Racing, cara, e comprar uma BID Shark. O que você acha? Tá no rato! 379 mil, uma BID Shark. Meu Deus do céu, a gasolina com motor elétrico. Bom, não posso falar nada, né?
Vamos continuar, gente? Motorista 01, Netão, a minha Renault 99 coloquei o semissintético 1040. Então começou um barulho estando no motor, Netão. Aí voltei a colocar o 1540 com o Bardal de novo. O Bardal que eu aconselho para a Garbosa é esse aqui, ó. Esse aqui que eu tenho para os motores Garbosa F1000, D20, certo? E para as Hilux, todo motor eletrônico, 2005 diante Hilux, 2008 diante Triton, 2012 diante S10 Ranger e Amarok. Amarok 2010 diante, o B12 Premium, beleza? Então, senhora, veja só esse relato aqui, muito interessante. Então, está dizendo que o óleo 1040, ele é ruim para o motor? Não, ele é mais fino e é mais puro. Ele tem um Hilux 99, eu não sei a quilometragem das caminhonetes, mas está com alta quilometragem. O motor elétrico, o óleo sintético fez alguma limpeza ali e vai tirar a carbonização, vai tirar, beleza? Então, é dessa maneira que falando. Falando em carbonização, vai ter um vídeo do nosso W4 Preta fazendo o vazamento de motor, que a gente teve que tirar o cabeçote também e fizemos até assentamento de válvula. Pensa num upgrade de serviço que estamos fazendo aqui na oficina esse ano que vem. Agora, final do ano, já estamos ensaiando, né? Estamos treinando a equipe para o ano que vem. Porque ano que vem teremos uma nova fase. Já estamos numa nova fase. Então, assim, vocês estão vendo aqui a quantidade de serviço. Graças a Deus. Gente, é Deus. Primeiro de tudo, é Deus. Beleza? Então, nos motores Garbosa, por mais que a Toyota naquele rótulo do 1040 fale que pode usar o 1040, talvez se usasse num motor recém-feito e desde zero o 1040, valeria a pena. Mas no motor já cansado, usado, com alta quilometragem, mantém o 1540 e o B12 Turbo, beleza? Show de bola. O Paulo Gomes. Então, tem um Hilux 2010 com óleo diesel no óleo do motor. O que será? Olha aí. Não é normal. Não é normal. Hilux 2010... com certeza é problema no retorno do bico. O retorno do bico da Hilux 2010 é dentro da tampa de válvula, por dentro. E o pessoal, às vezes, quando mexe em bico, coloca a arruela paralela ou não aperta direito, ou quebra o cano de retorno de bico, ou dá tudo junto. Então, vai lá no retorno de bico, tem que tirar a tampa de válvula, tem lá no mecânico e olhar o cano de retorno de bico. Deve estar com algum problema, ou cano furado, quebrado, sem arruela, com arruela defeituosa ou com arruela usada. Arruela de vedação, essas de alumínio, senhoras e senhores, ela tem esmagamento previsto. É descartável, usou, jogou fora. Arruela de vedação, principalmente em cárter, vocês já viram um monte aí que a arruela chega até assim aqui, ó. Chega até aqui, ó. Chega desse jeito, tão esmagada. Gente, como é que as pessoas não fazem uma lambança dessa numa troca de óleo? Então, tem que trocar peças de toda a conexão de líquido que existe, que tem aqueles parafusos oco, ele necessita de relas de vedação em pinça de freio, bico, direção hidráulica. Precisa de relas de vedação entre o parafuso oco, o cano que ele vai conectar a bomba ou ao sistema que ele vai conectar ali. E essas relas de vedações, quando faz o serviço, tem que ser colocado todas novas. Beleza, tem rola de cobre, tem rola de alumínio, tem a rola com anelzinho de borracha, tem várias arruelas de vedação, mas tem que ser trocadas. Então, por exemplo, do seu carro, Paulo Gomes, eu tenho 95% de certeza que é no retorno do bico. Renato Pop, Netão, não dá para colocar um prolongador da válvula nesses daqueles bicos? Ele está falando do amortecedor bump. Vocês viram que a gente tentou colocar novamente na Hilux aqui e não deu certo nenhum. Desenvolvemos um suporte também, não deu certo. O suporte, eu não cobrei nada do cliente, nem a mão de obra, nem o suporte. Eu tentei fazer até para ver um feedback para bump. Eu não tenho parceria com nenhuma dessas amortecedores de performance, certo? Então, não tenho nenhum, eu já instalei quase todos aqui, certo? Um ou outro que já instalamos, não fiz vídeo, mas a maioria já fiz. Se aparecer um inédito aqui, eu vou fazer o vídeo para vocês. E para mim, o Renato Pop, Renato Pop não, agora que eu lembrei, ele tem apelido. Renato Popai! Eu tenho para mim, o ideal seria aumentar o tamanho do flexível ali e colocar essas cápsulas de óleo dentro do capô. Aí ia ficar show de bola, beleza? Samuel, Netão, bom dia, parabéns pelo seu canal. Falando aqui do Paraná, notei que hoje minha Hilux 2009 está soltando a fumaça preta ao acelerar e soltar. E também através do retentor, através do retrovisor, andando pela rua, noto um pouco de fumaça ao acelerar. Hoje é terça-feira, 22/10, e no domingo 20/10 abasteci em um posto que não costumo abastecer. Sempre uso o dia S10. Isso pode ter reação com o diesel? Tentei pesquisar no seu canal, mas não achei nada a respeito.
Samuel, tem bastante sobre fumaça. Às vezes a gente não coloca o título, né? Tem que acompanhar o canal. Mas parabéns, seja bem-vindo. E fumaça preta indica, geralmente, excesso de combustível. Então, seu veículo, eu acredito, está precisando fazer uma descarbonização nele. Porque a descarbonização no sistema de admissão de ar, e às vezes, está entupindo os acessos. Então, vai lá e faz a descarbonização da caminhonete, beleza? Seria esse o problema. Ou pode ser problema de bico, pode ser problema de óleo diesel, pode ser vários problemas. Já limpou o tanque? Já descarbonizou? Fez uma troca total de óleo do motor, filtro do lubrificante? Trocou o câmbio automático? Até o óleo do câmbio automático seria interessante você mandar trocar. Tem coisa a ver com fumaça então? Não, não tem a ver com fumaça, mas tem a ver com manutenção. E com o óleo do câmbio, e um câmbio com o óleo em perfeitas condições, certo? Com um fluido. Fluido. Como é que é? Fluido? Eu acho que eu errei, eu falei, o Zé Frizinho, o Zé Gramática veio falar ali. Fluido é adjetivo e fluido é substantivo, né? O fluido é o nome do item, fluido câmbio automático. E fluido é um estado, um adjetivo, uma qualidade de um item. Acho que é isso, acho que eu errei. Eu nem me lembro qual vídeo que eu gravei isso. Não me lembro. Acho que foi um vídeo falando de fluido e freio. Mas tá, vamos lá. Depois eu vou, se for o caso, eu corrijo no dia. Então, tem a ver com o diesel? Claro, pode ter a ver sim com o diesel também, que se abasteceu. Mas eu diria que ela vai fazer a manutenção. Ou você fez a manutenção recentemente. E para encerrar o vídeo de hoje, não será ele. Não será ele. O homem de Sucuri, W William 4D56. Um homem que possuiu a Amarok, ele não quer contar. Ele já teve a Amarok e não quer contar. Ele teve um 4D56 e andou por 7 milhões de quilômetros. Trocou o óleo apenas 7 vezes, ele trocava o óleo 1 milhão, a cada 1 milhão de quilômetros, mas nunca deu problema. Por quê? Porque na verdade, no passado, como eu falei para vocês que ia contar, eu descobri, ele foi atleta lá no distrito de Sucuri, senhoras e senhores, ele foi atleta lá. Campeão olímpico sucuriano de campeonato de bambolê, nossa! Era mestre no bambolê. Ele foi exímio, foi campeão do torneio de bola de sabão. E no arremesso de cuspe, então, ele chegou a cuspir a 9 metros. Uma máquina, um atleta, um verdadeiro atleta, representando a Machada Cuiabana nas Olimpíadas Sucurianas ali. As glórias das Olimpíadas Sucurianas de W. William 97. Um homem que, graças ao seu preparo atlético, ao seu preparo de academia, ele conseguia andar numa caminhonete 700 milhões de quilômetros. E nunca deu problema. No 4D56, nunca esquentou. Nunca esquentou, nem pastilha trocava, porque ele não freava. Quando ele tinha que parar a caminhonete, ele botava a cabeça do lado de fora assim e assoprava contra. E o sopro dele, porque ele é campeão mundial de assopramento de bexiga, tinha pulmões privilegiados, um verdadeiro lambari. Ficava 14 minutos embaixo d'água, ele assoprava assim, ó, e o carro parava. E tão forte que era o sopro dele. Um homem, um mutante. Então não será ele hoje que vai encerrar as perguntas da semana. Vai ser o Tamo Junto. Salve Netão e combatente do canal. Sei que é fácil falar, não estou envolvido diretamente na situação, mas se a caminhonete fosse minha e eu decidisse instalar esse tipo de amortecedor, caso o modo indicado pelo fabricante, que é bem genérico, como diz Netão, não desse certo, eu dividiria o custo da devida adaptação, instalação com a mecânica que está instalando. Mas como cada um tem seu cada qual, o Netão, como excelente profissional que é, além de exímio fidelizador de cliente, assumiu o custo. Parabéns, como sempre, especificamente nesse caso, o cliente saiu devendo no bom sentido. Parabéns, tamo junto! Palma pra ele. Tamo junto? Tamo junto! Então, senhores, eu aprendi que algumas coisas você semeia na vida das pessoas, tá? No dia que você for generoso,
Um dia, eu acho que eu já contei nesse canal, vou contar novamente os quatro conselhos, mas não hoje, nós temos que ir embora. Falta 6 minutos para as 7 horas. Tem que começar a live. Eu vou começar a live atrasado hoje, vocês vão ver. Quando você assistir sabadão, vocês vão lembrar que eu estou gravando aqui. Eu saio daqui e tem que gravar a live. Então, pensa que... Olha a correria do Netão, tem que agarrar na orelha, né? Então, gente, algumas coisas é melhor você fazer pro cliente, certo? É melhor, você ganha o cliente, fideliza ele. E alguns valores é melhor não... Nem cobrar. E no final das contas, se a gente tivesse cobrado, não acabou não dando certo. Então, realmente, temos um problema ali no amortecedor. Aí uma pessoa falou assim, tá falando mal, parece que é denigrir a empresa. Eu peguei e perguntei pra ela assim, ô dona, fala exatamente, seja mais específica, qual foi o minuto que eu falei mal da empresa? Em nenhum momento, em qual momento que eu falei mal da banca? Eu não falei mal, eu falei, vocês precisam atualizar o projeto. Com um manual de instrução mais específico e com um projeto para as oficinas colocarem o suporte da cápsula de gás num lugar coeso, num lugar coerente com o trabalho. Não mandar aí, a gente adivinha, decide onde põe e faz por isso mesmo. Ou fomos assistir o vídeo que vocês colocaram e o cliente não gostou. Se eu não mando o link para o cliente achou que nós era zeba. Então, as pessoas não, é que hoje em dia tá difícil, né? As pessoas não entendem mais português, né? Entende qualquer coisa menos português. Interpretação de texto ninguém faz mais. Fica dolorido, fica uma moagem. Mas enfim. Beleza, senhoras e senhores? Vamos encerrar que temos que começar a live. E desta maneira encerramos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonete. Não! Dessa vez começamos. Encerramos mais um Pergunte ao Perito Miguel e ao Mecânico Netão. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço. Olha lá, muito abraço pro Dino do Rio. Abração de manso. Dói. Você tá assistindo o vídeo até o final? Pergunta pra ele aí. Cena pós-créditos, vamos fazer o seguinte, vamos pegar essa sujeira aqui, vamos jogar dentro do nosso tubo de ensaio, nosso tubo de Becker, é o Becker, né? É o nome desse tubo aqui, ou é o Arlinghauser, sei lá o nome desses aqui. Olha lá, o chuveiro é bom de nome dessas coisas aí, vamos jogar aqui dentro, né? Tenta pegar aquela do fundo ali, isso, joga essa sujeira. Dá pra, o copo vaza, se colocar dentro do copo, ó. E olha como é que o óleo vai ficando opaco. Quem tá vendo aí na tela? Joga aqui dentro agora. Coloca mais um pouquinho de óleo aí. Bota óleo até os 200 ml ali. Olha como é que ficou opaco o óleo diesel. Mais um golinho. Aí. Agora abre esse aqui e coloca lá. Ah, deixa eu falar pra vocês o seguinte, ó. Pessoal, esse aqui é o frasco antigo da Bardal, tá? Era assim, tampinha branca. Esse lacre aqui agora. Certo? Quadradinho. Agora o frasco moderno. 200 ml, tampinha preta agora, tá bom? Continua a mesma coisa, ó. 200 ml, trata até 200 litros. Gente, aqui outra coisa, trata até 200 litros, então de um tanque de 80 a um de 200, vai tranquilo, pode colocar. Daqui eu vou abrir isso aqui, vamos, acho que é o último da tampinha branca que tem, vamos abrir ele logo. Vamos abrir ele, vamos colocar dentro do óleo aqui, o que acontece, vamos deixar ali, pensar no próximo sabadão a gente vê o que acontece. Olha lá, não só. É, só até no meio aí, entre os dois aí. Vai mais um pouquinho, bem no meio aí. Aí. Então, já botamos por volta ali de 25 ml de produto.
Então vamos deixar aí a agenda para ver o que que acontece com o esse óleo aí, beleza? Até aí. Cena pós-crédito, senhoras e senhores. Essa semana fez aniversário menino chinês, Samuel, Emanuel, Anilde e o Jorge. Ainda juntou todo mundo aqui agora e fizemos aqui o tradicional bolinho e o Mico tá ali, ó, agarrado na orelha. Bolinho, olha lá. Estamos disputando aqui quem que vai tirar o primeiro pedaço. Para pagar a velinha, tem até a velinha. Você veio para pagar a velinha, deu um trabalho. Ali, tá ali, ó. E tá aqui o menino chinês, o único que tá tomando suco do Hulk aqui, ó. Olha lá. Água que passarinho não bebe. É todo ali, ó. Momento, aí, ó. Cena pós-crédito aí, ó. Sabadão. E olha lá, ó. Senhoras e senhores, olha aqui. Vamos fazer uma cena pós-crédito aqui com o Cinzano. Quem vai querer comprar ele? Acho que eu vou vender ele. Vai, Cinzano, coloca aqui. O limpador de para-brisa tá sequinho, sequinho, sequinho. Limpador de para-brisa. E vem revisando a Toyota. Eu vou ficar quieto, não vou falar nada, mano. Não vou falar nada, porque se eu falar alguma coisa, vamos falar de... Olha lá. Troquei a bateria. Depois de 2 anos, troquei a bateria. Meti um LA. Então, não tem garantia. Não, não tem garantia. Bateria não tem garantia, tá? Ainda mais. Esse carro é 22, 23, né? Você tem só 13 mil quilômetros, é verdade, mas... Não tem bateria, não tem garantia. Então... Foi lá, vendo agora a garantia, não teve, já meti uma nova aí. Não adianta recarregar, a gente tentou carregar aqui. E eu até ter feito um vídeo, né, China? A gente tentou carregar e não pegou carga, né? É aquilo que eu falo nos vídeos, gente, a bateria arriou. Você pega e já troca logo. Não fica com o negócio de carregar, não. Tá aqui, a prova tá aqui. Só 13 mil quilômetros, é verdade. Olha ele ali mesmo. O que tá valendo aí? Sabadão, meio-dia. E aqui? Pessoal agarrado na orelha aqui, olha aí. Astra SS, hein? Olha, esportivo total, hein? Velozes e Furiosos. Viatura oficial do Samuel aí, ó. Aí ele pediu, ó, após o expediente, ó, 11h30, a gente parou 11. Pra trocar umas peças no carro dele ali. Falei, pode trocar, meu filho, não tem problema não. Claro, depois do expediente, né? O sabadão é feito pra isso, beleza? Então vamos dar uma agarrada na orelha no Super Esporte. Vamos lá, então.